father told me when I was young, don't play with fire, be careful, son. But we were flames and fell in love. We burned the cities down, down. Mais um zagueiro, Pedrão, salvou o game. Dentro do Santos, Pedrão, melhor ainda. Vitor Ferraz faz a finta, cruzamento, chega na área, Pedrão tira. O Santos aumenta o volume, Lucas Lima, cruzamento na área. Bota Pedrão. Joga no peito, faz o passe à frente. Rodrigão, chega primeiro, dá o passe. Tira Pedrão. Pedrão é nome de zagueiro. Aí você vai jogar.